Olá, você que está aí assistindo o Talk Show aqui na Just TV, mais uma terça-feira, começando no horário, às 21 horas. Aê, conseguimos! Gente, antes de eu apresentar meu entrevistado hoje, eu quero dar um recadinho. A 15ª Festa de Rua São Vito Mártir. Dá para mostrar aqui, Nil? Pode ser? É uma festa que está acontecendo, uma festa bem conhecida aqui em São Paulo, tá? Tem um site para vocês acessarem, www.festadesaovito.com.br. E para quem estava assistindo Bola em Jogo, vocês viram aqui o Nicanor Ribeiro, que é o sósia do Pelé, é o sósia do Rei, ele fala que ele é o Pelé NR, não o real, tá? Ele é locutor dessa festa, é uma festa de rua, e ele é locutor dessa festa há 15 anos. Ele prometeu que eu ia jantar lá com ele, por isso que eu estou dando esse recadinho, tá? Gente, eu estou aqui hoje com o Geraldo Gomes. Boa noite, Geraldo. Tudo bem? Boa noite, Célia. Muito obrigado pela oportunidade. Quero agradecer também ao professor Adriano Tardoc por ter contribuído para que esse momento acontecesse. E a você que está em casa também, o meu boa noite. E espero que você mande aqui um monte de recado aqui para nós, nos xingando, falando o que você quiser. Nós vamos falar de violência, tá? Vai mandando recadinho, ó. O Jorge já mandou. Oi, pessoinhas. Jorge, oi. É o seguinte, Geraldo, ele tá nervosíssimo aqui, gente. Vamos tentar descontrair o rapaz. 47 anos, natural de Limoeiro, no Pernambuco. Ele diz que ele já recebeu vários rótulos, vários títulos de rebelde, sabido, burro, filho, pai, marido, homem, estudante, trabalhador, cobrador, enfim, louco, andarilho, morador de rua, mendigo, camelô, o cara já foi de tudo. Só que ele diz que ser ridículo é o que ele faz de melhor. Por que ser ridículo, Geraldo? Você tem uma luta contra a violência, a favor da não violência. Não é nem no Brasil, nem em São Paulo, é no mundo, gente. Esse cara tem um ideal fantástico. Porque assim, Célia, quando você luta contra o comum, quando você de alguma forma tenta fazer com que as pessoas despertem para itens que não é comum, e essa coisa da violência, é muito fácil você ser taxado. É muito fácil você falar de violência, é muito fácil você criticar a violência, é muito fácil você cobrar de alguém a violência. Entretanto, essa cobrança tem que ser sua, essa luta tem que ser, primeiro você, para cobrar de alguém, você tem que cobrar de você. Ou seja, se você não é capaz de mudar quando as circunstâncias te exigem, como é que você pode mudar, exigir que alguém mude? Então, é necessário que façamos todos os dias uma reflexão sobre as nossas ações para que realmente possamos cobrar de alguém uma não violência. E você diz, Geraldo, que todos nós somos violentos. Acho que todos nós temos, em maior ou menor grau, uma violência, até uma violência física, né, dentro de nós. É aquilo, se alguém mexer com uma sobrinha minha, eu vou partir para cima. Né? Você acaba expondo essa violência, mas existem outras formas de violência que, na verdade, são contra essas que você mais luta. Né? Fome, miséria, indiferença. Né? Queria que você falasse um pouquinho disso para a gente. Bem, gente, eu estou começando a melhorar. Está começando a acalmar. Estou começando a me soltar. Então, para mim começar a falar de violência, eu vou começar a falar de paz, Célia. Porque é aquela coisa, antes de eu pensar em trabalhar contra a violência, eu tinha toda a visão de paz. Como é bacana a paz, eu quero isso, eu quero aquilo. Então, eu falei, olha, eu vou lutar pela paz. E aí eu comecei a pesquisar a paz. Mas o que é a paz? Uma pomba branca, um pano branco, uma vela branca. Aí procurei e falei, mas não estou conseguindo encontrar. Eu falei, eu vou procurar o Museu da Paz, ligado a essa coisa de cultura. Não encontrei o Museu da Paz. Eu falei, mas tem um esprêmio
Nobel da Paz. O que esses caras fizeram para que eles conseguissem isso? E aí eu vi que também eles não conseguiram erradicar a fome em lugar nenhum, eu vi que eles não conseguiram erradicar a violência, mas eles ganhavam prêmio. Falei, mas o que é a paz? Continuei a minha busca. Aí descobri onde havia paz. Nos dicionários. Assim, não somente a paz, simultaneamente está a paz, a ética, a justiça, a dignidade, a moral. Tudo no dicionário. Você encontra nos dicionários. E na prática? Mas aí mas eu não encontrei a paz, mas eu encontrei os pacifistas. Aí, o que vem a ser um pacifista? É aquela pessoa que veste uma roupa branca, é aquela pessoa que está todos os dias propagando, está todo dia transmitindo o espírito da paz. Ou seja, precisamos uma sociedade menos violenta, precisamos fazer a paz, precisamos de paz. Então, e para reforçar esse título do pacifista, evidentemente é necessário um diploma universitário. Você tem isso, um diploma acadêmico, então você é um pacifista. Aí, para fechar essa coisa da paz, vem os senhores pacifistas, né, por ser pessoas conceituadas, com um título acadêmico. Com um título acadêmico, com toda aquela coisa de influências na sociedade, por conduzir um monte de mortos-vivos, eles fazem grandes eventos. E nesses grandes eventos, milhares de pombas, milhares de bexigas são soltas, e ao término de tudo isso, e depois de alguns minutos, pela paz, de todo mundo pensar ali de silêncio, vêm os grandes deuses. E aí chega, não, estamos falando de paz. E aí entra os deuses e, alô, galera! Boa tarde! E todo mundo cantando lá, axé. Aí gente, a paz é mais importante. Não esqueça, a paz é mais importante. Agora eu quero ver todo mundo aí levantando a mãozinha e começa. Ei, minha família, o gato pula, o gato mia. Cara, existe violência maior do que isso? Subestimar a inteligência de quem está ali também, né? Isso é a paz. Uma das violências. Isso é a paz, isso são os pacifistas. E, evidentemente, por se tratar, e eu trabalho muito essa questão da tirania do senso comum, aí vem algumas pessoas dirão, olha, a paz é de Deus, só encontramos paz com Deus. E aí eu trouxe uma pequena coisinha para mostrar, né? Está aqui, né? Deus. Isso aqui. E para você que está falando disso, tem mais coisinha. Então nós, dentro dessa tirania do senso comum... Quer que eu segure para você poder demonstrar? Não. Pode ser? Obrigado. Eu estou ficando melhor aqui, já estou me soltando. E assim, então, dentro dessa tirania, você aprende que a paz está dentro de nós, a felicidade está dentro de nós, Deus está dentro de nós. E como eu pesquisei, e dentro dessas minhas pesquisas, eu estou encontrando e descobrindo verdades que são mentiras. Então, verdades que são mentiras. Verdades que são mentiras. Verdades impostas e que a gente não pode... Que você não questiona, logo você absorve isso como uma verdade e você passa a transmitir isso para gerações futuras como uma verdade estabelecida sem questionar. São os dogmas. Então, porque Deus quis e pronto, acabou. Isso. E dentro dessa pesquisa, então, eu descobri, Deus, mas Deus está dentro de mim? E aí, veja só que interessante. Gente, aqui está Deus. Olha, eu não inventei isso, tá? Dentro do nome Deus está eu. E a minha pergunta é, você está sendo a paz? Porque falar que Deus é a paz é bacana, é muito bonito. Agora eu quero saber se você está sendo a fazendo paz. Algo, né, em prol não vamos nem falar. Então, paz, como eu não encontrei, violência. você pode aqui mandar um recadinho explicando para mim o que é a paz, porque eu provo para qualquer pacifista, eu mostro a qualquer pacifista o que é a paz.
o que é a violência. Gostaria que eles me mostrassem o que é a paz, porque até hoje eu não tenho essa resposta. Então, a minha luta é exatamente isso. Eu estou lutando para descobrir um monte de coisas que falam, que me passaram, que me transmitiram, que eu absorvi isso como verdade, mas que quando eu questionei, eu não encontrei isso. Nesse conceito de paz, eu acho que assim, a gente sabe o que é a paz, eu acho que é muito mostrado como a não guerra, né? Me lembrei agora, tem um escritor, um jornalista, o Demetrio Magnoli, ele tem 2 livros muito bons. Um deles é A História das Guerras, o outro é A História da Paz. Só que nessa História da Paz, ele coloca os 10 maiores tratados de paz que foram feitos para se cessar uma guerra, né? Então, a paz vem bem disso, é a não guerra. Mas isso não quer dizer que a gente não tenha violência. Mesmo dentro mesmo em países que fizeram tratados de paz, né, ou que eles não briguem mais oficialmente, né, um jogando bomba no outro, existe a violência entre eles. Porque Sim. você vai ter um de uma nacionalidade contra outro da outra nacionalidade. Não, eu não falo com ele porque a gente estava em guerra até ontem. É uma violência, né? Mas a gente tem violências, eu acho que a cada dia surge uma nova forma de violência. E tem algumas que não foram erradicadas até hoje. Desde da pré-história existe a violência, gente. Tá, certo. E tem algumas que não foram erradicadas. Então, eu vejo assim. Então, eu vi a paz. Então, agora, agora nós vamos falar de violência. E para que falamos de violência, também é necessário que façamos uma viagem ao passado, para que possamos vir aos dias atuais. Então, eu precisei fazer isso. E quais são os 2 pilares que gerencia a humanidade? De um lado, a religião, ou seja, de um lado a criação, de um outro lado, a ciência, do outro lado, a evolução. Se alguém está certo, se alguém está errado, não me cabe. E isso existe, é um fato. As pessoas estão sempre sendo conduzidas por esses 2 pilares. Então, vamos lá. Se você pegar a criação, você vai pegar que no início era o verbo, e o verbo fez a palavra, e daí nós viemos. Ou seja, eu, você, todos nós fazemos parte, somos dessa estipe, dessa essência. Esse é um ponto. Se você criacionista. Deus criou o mundo, no 7º dia descansou. Se você pega o outro lado, que é o lado da ciência, que através de uma série de fatores contribuiu para que lá houvesse uma explosão, ou se partimos também desse ponto, vamos chegar à seguinte conclusão. Somos todos da mesma essência, da mesma espécie, da mesma origem. Independente da teoria aceita. De onde você partir. Cara, ficar debatendo isso, discutindo isso, para mim é irrelevante. A verdade a verdade não gosto muito dessa coisa de verdade. Mas a real é essa. Nós estamos hoje, 17/5, nós estamos aqui. E o que nós podemos fazer para melhorarmos? Até porque se você pegar aqui, nesse pilar da criação, você vai ver que em nenhuma época da história da humanidade, algum ser humano, algum Deus erradicou a fome ou erradicou a violência. Se você pegar aqui o pilar também da ciência, você vai ver que nenhum cientista, nenhum ser humano, ninguém erradicou a fome e a violência. Conclusão disso. Qual a maior violência praticada pelo ser humano? A indiferença. Essa é a maior violência. Que gera todas as outras. Que gera todas as demais. Então, esse é o ponto que a gente, de agora em diante, podemos mudar isso? Podemos. Vai depender do quê? Eu quero dizer a você que está em casa que eu tenho uma péssima notícia para lhe dar. Mas uma péssima. Se você não tomar atitude, não desligar a televisão, não levantar do sofá e fazer algo para que possamos ter uma sociedade mais harmoniosa, cara, você está ferrado. Eu estou ferrado. Nós estamos ferrados. Então, é preciso que você possamos debatermos ideias,
possamos encontrar mecanismo para que eu e você possamos chegar um próximo do outro e falarmos o que eu posso fazer para que tenhamos uma sociedade melhor. O que eu posso fazer para que eu e você, entre eu e você, haja uma harmonia melhor. Isso vai depender de mim. Agora, a minha pergunta é, você já fez isso com alguém, meu querido? Ou com ele mesmo, né? Você já fez isso. Alguém já fez isso com você? E eu quero lhe dizer, para concluir essa questão, e a gente vai continuar, eu quero dizer, se você não mudar isso, as autoridades não querem mudar, os governantes não querem mudar, o Estado não quer mudar, o governo não quer mudar, a religião não quer mudar, a ciência não quer. Eu e você podemos mudar, e você tem que fazer alguma coisa. Ou seja, você tem também o direito de não fazer. Entretanto, você vai ser beneficiado. Se alguém fazendo, também vai ser beneficiado. Você jamais será digno de reclamar de algum tipo de violência. E também com relação a isso, eu quero perguntar a você que entende de violência, porque eu tenho uma certeza, eu assumo minha violência. E eu quero perguntar aos especialistas de violência, a primeira pergunta, como surgiu a violência na Terra? A segunda questão, quantos tipos de violência existem na Terra? Nossa, inúmeros tipos. Agora, quando surgiu, fica relativamente fácil. Pela teoria da criacionista, Deus criou o mundo. Caim matou Abel. A primeira violência física que se fala. Não sei se é a primeira, mas acho que é a mais falada, né? E pela teoria da evolução do homem, do Darwin, um matava o outro para comer. Então, né? Mas Célia, assim, existe. Existem determinadas coisas que a gente ainda não podemos falar. Eu, pelo menos, eu vou tentar, sabe? Porque eu estou me atendo a essas duas teorias. Sim, sim. Né? Mas você falou de governantes, né? A gente tem que ir atrás dos governantes, sim. Você votou aí. Sabe em quem você votou? Você lembra em quem você votou para deputado? Você lembra em quem você votou para qualquer outro cargo? Não estou dizendo só nessa eleição, não. Na anterior, vereador, prefeito, você lembra? Para e pensa, né? Porque aí você tem como cobrar também. Você esteve cobrando de políticos, você esteve em Brasília, aliás, você voltou recentemente de Brasília, você tem documentos protocolados. Vamos ver esses documentos, eu quero ver esses documentos. Obrigado, Célia, por essa pergunta. Eu te agradeço muito. Primeiro, porque quando a gente fala de democracia, quando a gente fala de violência, nós temos que ter aquela coisa, temos que ampliar. Violência, não é um caso específico de São Paulo, não é um caso específico do Brasil. A violência é algo que abrange toda a humanidade, ou seja, você poderá me dizer um local onde não haja violência? Então, a violência está em todos os lugares. E quando você vai falar de violência, você tem que focar a política, você tem que focar a religião, você tem que focar em questões. E na questão da política, é comum hoje no Brasil as pessoas falarem de ditadura, porque houve isso. Gente, eu quero falar de coisa bacana. Então, eu tenho que falar de democracia pura. É comum você ver através dos veículos de comunicação, através da imprensa, todos os dias pessoas, autoridades, citarem, olha, nós temos que lutar... processo democrático brasileiro. Isso é muito bacana, nós temos que... o povo tem que participar, o povo tem que contribuir. Meu querido, eu quero falar de democracia pura. Infelizmente, os que debatem a ditadura, o que debatem o regime militar no Brasil, são incapazes de juntar a sociedade para falar de democracia pura. Onde temos democracia pura? O que significa a democracia pura? O povo precisa saber disso. Por que estão privando o povo? Ou seja, será que a democracia representativa não é uma ditadura? Eu tenho certeza que sim. Só que, lamentavelmente, a nossa democracia é incapaz de apontar os nossos déspotas. Então, nós temos povo, sempre estamos falando que nós temos direito, pagamos nossos impostos. Alguém cobra esses direitos? Ou você fica só ali sentadinho e paga seus impostos? E a minha pergunta a você que está em casa é o seguinte: você já exigiu de alguém o direito de caminhar numa sociedade harmoniosa, onde você não seja vítima de violência? De quem você está exigindo isso?
Eu estou fazendo isso, tá, meu querido? Eu estou lutando por isso. Então, eu fui até o Tribunal Superior Federal. Deixa eu mostrar aqui os documentos. Nil, mostra aqui. Tribunal Superior Supremo Federal. Tribunal Federal. Não dá para fechar muito, porque senão ele vai perder. Mas isso daqui está protocolado. Esse foi o primeiro? Esse foi do mês de agosto, onde eu fui solicitar do Supremo Tribunal uma lei séria contra a fome. Protocolado, gente. E mecanismo como o direito de antena. Aí eu quero falar isso para os senhores jornalistas que no Brasil... O que é o direito de antena? Que falam tanto de democracia, que falam de liberdade de imprensa. Por que vocês não estão explicando ao povo o que é o direito de antena? E eu acho digno a vossa luta, de lutarem por liberdade, seja ela de imprensa, eu acho digno. Porém, para você lutar por liberdade, você tem que começar dentro da sua própria empresa, dentro da sua própria corporação. Para a escala hierárquica da sua empresa, dá condições de você poder desenvolver um bom trabalho. Então, quando a imprensa e o jornalista falam dessa coisa de, olha, nós temos liberdade de imprensa. Mas tem certeza? Então, tem isso, lamentavelmente... Aqui a gente tem, tá? Aqui a gente tem liberdade total, o espaço é democrático, ele pode falar o que ele quiser. E assim, Célia, mas vai arcar com as consequências também. Né? Sim. Tem Olha, mais esse aqui eu vim de sexta, esse foi é agora, de sexta-feira. Né? Esse foi de agora, vamos ver se dá para pegar aqui. Ó, aqui o carimbinho. Presidenta Dilma. E aqui o outro carimbinho. Ó. E a minha luta, a minha pergunta... Presidência da República. Onde eu estou pedindo exatamente à presidenta que faça algo pela não violência e que não deixe que plebiscitos inúteis como esse aí, plebiscito de arma, gente, temos que acabar. Os senhores doutores, vamos acordar. Se fosse um país pacífico, não haveria nem arma, não seria necessário fazer nenhum plebiscito. Não, e estão matando gente. Tem um outro. Isso aqui... tem outro, estão matando gente de fome. Não, né? E assim, estão matando gente com travesseiro, com pedra. Fogo. Vamos acabar com isso. Gente, eu acho assim, há uma banalização da vida e da morte. Eu nunca ouvi tanta notícia de bebês abandonados em lixo. Tantos bebês abandonados em terrenos. Esse é do governo do Estado de São Paulo. Esse é do governo do Estado de São Paulo, agora do dia 1º de março, onde eu fui solicitar do governador que junte a sociedade paulista, que junte todos os setores da sociedade, para que possamos debater algo em pró da não violência. Agora é assim, você também não fica só na esfera do Brasil? Não, OEA, ONU, você já mandou e-mails? Eu já... Resposta de alguém? Somente a OEA me respondeu. Aqueles e-mails também de praxe, né? Recebemos a sua solicitação, responderemos em breve, né? E para a ONU, para os direitos humanos que falam isso também agora, recente, abril. 1º de maio, isso é da Prefeitura. Gilberto Kassab. Para o senhor Gilberto Kassab. Aqui, eu quero também que... no Ministério Público é diferente, você coloca os documentos e tem só um protocolo. Isso é do Ministério Público Estadual e Federal, onde eu também estou solicitando dos senhores promotores que façam algo pela não violência, que continue, que junte a sociedade para que tenhamos uma sociedade. Ministério Público do Estado de São Paulo. Dá para pegar? Isso que é legal, você está fazendo e está protocolando tudo, e está documentando. E tem que ser documentado, porque amanhã ou depois... Não, isso aqui... Esse cara é louco. Não, isso aqui também... Ele está falando e não está isso fazendo. Aqui também eu fui até a Procuradoria-Geral de Justiça do Estado de São Paulo, onde eu fui lá saber dos procuradores. Alguém tem que fazer alguma coisa. Te deixaram entrar no Palácio do Planalto? Te deixaram entrar lá no Palácio do Planalto? Célia, é uma brincadeira. Olha, só para você... Eu já conheço um pouquinho, porque eu tenho andado por aí. E tem outra coisa aqui também. Tá? Eu estou trazendo... Está tudo protocolado, está tudo documentado. Eu levei para o senhor, também no mês de agosto de 2010, isso foi ao senhor presidente Lula, onde também eu solicitava uma lei contra a fome e mecanismos sérios
Tem mecanismos, mas a gente sabe que eles não funcionam tão bem eu assim, só né? Esse também, e assim, protocolo do através presidente de da e-mail, República. isso eu tenho Guarda feito, gente. tudo que isso daqui é ouro. Através de e-mail, eu tenho procurado a ONU, a OEA, Parlamento Europeu, Anistia Internacional, Unesco, Unicef, universidades, onde você possa imaginar, eu só não procurei ainda o Vaticano, tá? Mas assim, eu vou colocando para... Tá acabando o tempo, Geraldo, conclui. Desculpa, o Nil fez o sinal aqui, vamos concluir. Então, assim, eu queria... o tempo, eu Vaticano, queria falar... aguarde, daqui a pouco ele eu queria falar dessa coisa de educação, que infelizmente não deu tempo. Mas acho que a gente tem algumas perguntinhas aqui, para o povo que está em casa, que você coloca no seu blog, deve ter aparecido o blog dele aí, geraldo-gomes.blogspot.com, estão fazendo sinal aqui que sim, que apareceu já. Tem algumas perguntinhas lá que eu acho assim, que é para o pessoal pensar em casa. Mentir, omitir, xingar alguém é uma violência? Trair alguém ou a si próprio é uma violência? Fazer comentários da vida dos outros é uma violência? Rotular pessoas é uma violência? Quantas vezes você não passou e viu alguém sentado no chão? Esse cara tá bêbado, esse cara tá drogado. E às vezes o cara estava tendo um ataque cardíaco. Você não sabe, você não parou para ver. Você foi indiferente, você também foi violento. Nesse momento você foi violento e você praticou a discriminação com aquele cara. A gente não sabe. Célia, eu queria só terminar aqui essa coisa de educação. Como eu falei da tirania do senso comum, é necessário, e eu quero falar isso para o senhor ministro de Educação. Quero falar para vocês que trabalham na educação. Não existe nenhum país do mundo em que as escalas hierárquicas de educação não seja matemática e línguas. Logo, existe um monte de pessoas que falam, não, nós precisamos de educação. Um povo não evolui sem educação. Eu também concordo com isso. Porém, eu quero saber dos senhores que tipo de educação. Se a educação está baseada em 3 pilares, que é conformidade, linearidade, competição. Então, você, professor, que está em casa, você pode começar a fazer isso na sua sala de aula. É uma ideia, eu estou sugerindo, porque eu tenho muitas coisas. Eu não só vou atrás, eu também tenho soluções. E assim, na sua sala de aula, começa lá a pegar as crianças, os meninos e as meninas, divide ele. Onde as meninas defenderão os meninos defenderão as meninas. Onde os afrodescendentes da sua sala de aula vão defender os branquinhos, e os branquinhos defendendo. Se você fizer isso, você começa a mudar. Ninguém está fazendo isso, a televisão não faz isso, ninguém quer fazer isso. Você pode começar, porque os governantes não querem mudar, o ministro da Educação não quer, ninguém quer mudar, mas você pode mudar, eu posso mudar. Se cada um de nós fizermos um esforço para que façamos algo diferente do que querem, nós podemos mudar. Tá certo, acho que recado mais do que dado. Geraldo, você quer deixar um e-mail para contato? Olha, Célia, eu Porque tenho... passou o seu blog aqui no GC, eu não sei se você quer deixar... Eu tenho meu blog, né? Lá é muita violência, faz um ano que não é atualizado, mas eu não me preocupo muito com isso não, porque a Bíblia tem 3.500 anos e ela continua atualizada, então o meu blog também está super atualizado. Também o meu e-mail é geraldogomes07@gmail.com. E quero aqui fazer um agradecimento, Célia, a você, o meu muito obrigado. Imagina. Quero agradecer ao Adriano Tardoc, quero mandar um abraço. Eu também quero agradecer ao Adriano Tardoc. Quero mandar um abraço à Banca Trianon MASP, Daniel, Alexandre e Li, que são pessoas assim que quando eu preciso de alguma coisa, Célia, eu não falei dessa coisa, gente, eu sou um ex-morador de rua, eu morava na rua. E hoje eu não, às vezes se eu me faltar um pão, eu tenho onde hoje buscar. Então, eu quero agradecer ao Daniel, a Li e ao Alexandre, da Banca Trianon MASP, na Avenida Paulista. Chegou um recadinho aqui. Tinha chegado um recado há um tempo atrás do Jorge, era o Jorge Armando, e agora ele mandou, eu não sei se é o mesmo, mas também é Jorge. Primeiro ele perguntou, quem é esse cowboy que está aí? E agora ele está dizendo, olá, estou assistindo o programa ao vivo e adorei. Espero que seja o mesmo Jorge, tá? A gente vai ficar com um videozinho aí curtinho, de um homem que é muito conhecido, que lutou pela paz. Ele conseguiu libertar a Índia do jugo da Inglaterra no começo do século passado, que foi Mahatma Gandhi, e sem dar um tiro, né? Os seus seguidores eram pacifistas e ele morreu de uma forma violenta. Gente, semana que vem tem mais talk show para vocês. Beijo!
Irmão, Bapu já está atrasado para as preces. O personagem dessa gigantesca homenagem morreu como viveu. Um homem simples, sem riquezas, sem propriedades, sem título oficial ou cargo oficial. Mahatma Gandhi não foi comandante de exércitos, nem senhor de terras vastas. Não foi responsável por nenhuma façanha científica ou obra de arte. Porém, homens, governos e dignitários de todo o mundo se deram as mãos hoje para prestar uma homenagem a esse franzino homem que levou seu país para a liberdade. Nas palavras de George C. Marshall, o secretário americano de Estado, Mahatma Gandhi tornou-se o porta-voz da consciência de toda a humanidade. Ele foi um homem que fez com que a humildade e a simples verdade fossem mais poderosas que impérios. E Albert Einstein acrescentou: gerações futuras mal acreditarão que alguém assim, de carne e osso, tenha vivido nesse mundo.